Ei, som, passando o som. Simbora pra mais uma. Fazendo aqui a passagem de som da banda Nova Geração. Simbora, meu batera. Chama! Railson Gravações. Chega pra cá, meu guitarra. Simbora. Tá ficando bom, hein? Chega pra cá, meu baixista. É o quê? Simbora. Chega pra cá, meu safona. Chama. Joga pra cima. Tudo ok, tudo ok? Já que tá tudo pronto, então simbora assim. De madrugada quando estava orando, eu senti que alguém me tocou. De madrugada quando estava orando, eu senti que alguém... Eu olhei para ver o que? Era o anjo do Senhor. Eu olhei para ver quem era o anjo do Senhor. E assim ó, Jacó segurou o anjo e não deixou subir. Jacó segurou, canta! E não deixou subir. E o anjo perguntou: o que queres que eu te faça? Jacó lhe respondeu: me dá minha bênção pra depois subir. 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 Simbora! Desemboca o vaso, Jesus, enche de azeite, enche de azeite, enche de azeite. Oh, desemboca o vaso, Jesus, enche de azeite, enche de azeite, enche de azeite. Como é? Liga nessa hora. Pede pra Jesus agora. Oh, liga nessa hora. Pede pra Jesus agora. Segura assim. Joga pra cima. O homem das mãos furadas está passando por aqui. Chama! Sinta ele aí, sinta ele aí. Mas o homem das mãos furadas está passando por aqui. Segura ele aqui da viola. Sinta ele aí, sinta ele aí. Ele opera maravilhas, faz milagre acontecer. Caminhou por sobre as águas, o que ele tem poder. Ele abriu o mar vermelho e o povo passou a pé. O homem das mãos furadas é Jesus de Nazaré. O homem das mãos furadas está passando por aqui. Sinta ele aí, sinta ele aí. Mas o homem das mãos furadas está passando por aqui. Sinta ele aí, sinta ele aí. Simbora pra mais uma. E essa aqui é nova, hein? Essa é Nova Geração. E vem com a gente assim. Moisés não vai morrer.
posso ouvir o choro do bebê. Oh, Joquebede, Moisés não vai morrer. Eu posso ouvir, hein? Oh, Joquebede, Moisés não vai morrer. Eu posso ouvir o choro do bebê. Oh, Joquebede, Moisés não vai morrer. Eu posso ouvir, é assim, ó. Faraó deu uma ordem pra poder matar Miriam, seu irmão, a observar. Na beira do rio Nilo ela vai vigiar aonde Moisés iria chegar. De repente no Egito vai acontecer. Dentro de um cesto vai chegar um bebê. Mãe, não precisa se preocupar, Moisés tá vivo, eu ouvi ele chorar. O Joquebede, Moisés, o choro do bebê. Oh, Joquebede, Moisés não vai morrer. Eu posso ouvir